Olá, família Castela aqui. E o vídeo a seguir são gravados todos os dias ao vivo na Steamcraft. Então, mesmo para quem me assiste no computador, baixe o aplicativo no celular, mantenha atualizado para receber as notificações. E segue lá, live todos os dias na Steamcraft. Olha, aleluia, achei uma muniçãozinha pra minha Glock. Achou aí? Achei. Cara, no outro servidor, tipo assim, eu achei um monte de caixa fechada pra Glock, mas não tinha Glock. Ó, comida, mano. Achei E aqui comida tem aqui uma em cima. base, aqui tem uma base. Qual é a base do cara? Tá trancado, hein? Tem uma base aí? Isso, achou comida aí? Achei. Boa. Caramba, louco! O quê? M8 M82 A1, misericórdia. Que? Você achou o M82 aí? Aonde? Deixa eu ver. O que Puta, é você achou isso? a Barrett, velho. Essa aí que eu tava falando pra vocês, né? Mais fora do jogo. Caramba, velho. A Barrett, ela mesmo. M107, maluco. Na época do mod lá, do DZ, M107, mano. É ela mesmo, louco. Cara, eu tenho mira pra vocês, se quiser eu dou depois lá no meu loot. Caramba, eu nem doido. Achei Caramba, é difícil, né, achar ela, mano. Muito difícil, cara. Eu nunca vi essa arma aí no jogo. Caramba, velho. Achei a M107, maluco. Carai, velho! É um tiro só, pode tirar no colete que você mata. É uma só, velho. E bicho M107, eu lembro dela no Daisy Mod, na época do mod, mano. M107, velho! GG, mano! Nem é cagão, não, velho. Nem é Caramba, velho! GG, mano! Minha bichinha! Cara, tem que tomar muito cuidado pra É, você não mano, cadê perder a ela, comida, morrer. mano? Minha estamina Aqui, ó. já não... Pega aí, ó. Vixe, só tem um pouquinho, velho. Eu só achei isso aí, só. Ia sair pra alguma coisa, Se eu né? achar mais comida, eu te dou. Porque o meu personagem não precisa estar precisando de comida. A verdade, ele vai ficar um bom tempo. Olha, achei outro Night Vision aqui, ó. Caramba, Night Vision, é. Com uva aqui, vou comer a uva. Caramba, GG, mano! Foi ele que ativou? Foi. Mano, cuidado que aquele quartinho lá era de. Tava trancado, tá? Tava com. Tinha trancado, né? Tem que tomar cuidado, mano. Olha só esse armazém aqui que eu achei. Agora eu tô cheio de arma já na minha casa, mas eu quero achar mais. Caramba, GG, hein? Caramba, maluco. Caiu de presente, maluco. Até agora eu tô comemorando, velho. Ah, mas também, velho, essa arma aí. Ó, achei outra outro box gigante aqui, ó. Você quer? Não, não tenho espaço. Ah, mas essa aqui tá gasta. Uma coisa que eu tô pegando também, que eu acho que é importante, que é a placa de chumbo, né? Placa de chumbo. Você sabe o que aqui também eu fico olhando? Opa, achei outro cadeado. GG. Boa. Já tenho dois Cara, cadeados, mas duas uma dica, fechaduras. Não fica colocando só cadeado desse daí, porque é muito fácil de raidar, né? Mais fácil de raidar. Não, fazia fechadura. Prefiro... Aqui, ó. Não, mas tô ligado, mas esse daí só dá pra fazer fechadura de bronze, né? Então, aqui, esse que é o problema. Ó. Já vou fazer aqui, pelo menos. Eu já ganho um ponto de fama. Eu, por exemplo, na minha porta lá, eu não coloquei nenhum de... Preferi não colocar nenhum de bronze. Cara, eu vou levar isso aqui. Pega aí. Pronto, já tenho duas fechaduras. Achei um capacete tropa de choque aqui, ó. Também só tô com 38 de fama ainda, tá demorando, hein? É, eu vou ter que comprar a porta da minha base, né? Porque
os caras não fazem sacanagem comigo, né? Caramba, você precisa ver aqui onde eu entrei. É grande esse lugar, mano. É, o meu que eu tô aqui também é grandinho. Ah, aqui foi onde eu tive uma treta, mas foi em outro lugar, mas foi um lugar suspenso. Tem uma galera jogando, a gente teve uma treta com esses caras, mano. Eu queria mesmo achar uma barra igual a sua aí, velho. Se eu achar, imagina. Caramba, nós deixando de barra daqui. O único problema dessa Byte também é que a munição dela é meio chatinha de achar, mano. Essa arma aí é digamos assim, em um grau assim de raridade, acho que é a arma mais rara do jogo. Caramba, achei também o capacete tropa de choque. Ai, fui eu. Foi você? Foi. Olha o capacete, mano. É, eu também tô com o capacete tropa de choque. Caramba, doido, capacete tropa de choque, maluco. Vai pra lá, viado. Vai. Sai. Aí sim, filho. Continuar aqui luteando aqui, mano. Ele cuidado, viu? Cuidado, velho. Cuidado. É você? Mas vê caramba, se... esse robô. Fui foi eu. Você, mano, né? Esse robô. Foi, mas esse robô tem uma visão... Que Jesus... Ultrassônica violeta. Não sei o que isso não. É uma arma isso? É justamente o que você tá pensando aí da visão do robô. Você tá maluco, velho. Ah, o robô ali. Ai, Jesus. Entra. Mano, eu vou pegar o alfinete que a gente daqui pra lá a gente vai raidar uma base. Véio. Fica vendo. Já achei aqui umas caixas, tá ligado? Como que mexe nesse raid, mano? Eu não sei nem mexer o mouse pra raidar, velho. Vai aprender, segue o lead que você vai aprender. Segue o lead, irmão. Segue. Meu Deus, tem mais coisa ainda lá pra lá, velho. Aham. Uhum. Que isso, o negócio é muito grande, mano. Segue o macaco louco. Será que eu tenho? Acho que eu não peguei. Vou fazer o lockpick com o alfinete, é isso mesmo. Então vem se esconde aí, mano, pra fazer. Beleza. Cadê o lockpick? Caramba, cadê o lockpick, mano? Aqui. Mas você é doidão tentar raidar os caras na base, mano. Eu acho que esses caras aí tão off, velho. Tenho certeza que esses caras aí tão off. Vou raidar essa base aí agora, mano. Fica vendo. Eu sou teimoso. Cuidado, hein? Tomar tiro do robô. O cara tava confiante. É difícil raidar aqui porque, mano, o robô fica tomando conta desse lugar aqui o tempo todo. Quando você raida aí, eu tô luteando aqui, vou ver se eu acho um pente de... Beleza. Galera, vou raidar essa base, fica vendo. Muito obrigado a galera que tá chegando agora na live, só dá aquela compartilhada. E... eu espero a minha live aí, família. Deixa eu ver, cadê minha chave de fenda? Quantas pessoas tem na sua live aí? Assistindo? Vê, tô tipo 42 pra 50. Aí, 42 pessoas? Bora. Cadê? Agora eu vou conseguir, ó. Tá vendo? Aliás, não, tenho que fazer a lockpick. Nossa, eu aposto pra você que esses caras devem estar cheios de loot, velho. Nossa, olha o que eu achei aqui pra você, velho. O que, menino? Você vai gostar demais, velho. Ah. Eu achei silenciador pra sua bite. Sério? Aham. Uhum. Granada de fumaça, achei mais aqui. Vou pegar. Eu sou teimoso. Conseguiu tirar mais alguma tranca aí? Que mexe na chave de fenda, mano? Não faço a mínima ideia. Esse que é o problema, que eu também não sei. Era o que eu queria descobrir também. Eu só sei mexer no outro bangzinho. Cuidado. Ai, ai, me matou. Nem fodeu. Ai. Tá falando sério?
Não, matou não, mano. Puta merda, me dá um susto desse não, velho. Nossa, matar você aqui nessa caramba, altura do velho. Mano, ele me atirou e eu falei, você tem que tomar cuidado, cara. Por isso que eu não tava querendo raidar ele. Ai, cara, maluco, meu Deus do céu, velho. Ele me atirando e eu abrindo a porta, maluco. Cadê o silenciador da Barret, velho? Chega mais aqui, tá no meu loot. Ai, velho. Eu sou teimoso, velho. Teimoso nada, você é maluco, isso sim. Eu acho que teimosia é diferente de ser maluco. É o F que movimenta, galera, o... Eu também não sei. A chave de fenda? Deixa eu ver. Ah, sim! É o F, mano! Ô, Castela, me dá uma... Me dá o pente de M4 aí pra mim. É o F, tem que segurar o F? Você consegue me dar o pente aí pra eu poder... Pera aí, vou me esconder aqui porque o meu personagem precisa mijar. Caramba, demora, viu, velho? Vem cá, vou te dar. Pode dropar no chão, pode dropar no chão. Daí eu te dou o pente de... Calma aí. Você dropou? Dropei. Pega aí, ó. Olha o tamanho do bagulho, velho. Tamanho do silenciador. Cadê? Caramba, maluco! É esse coletão aí. Bom, a boa notícia é que agora nós ainda estamos armados, mano. Equipei, mano. Caramba, velho. Agora sim, hein. Olha isso, galera. O tamanho do silenciador, mano. Agora ficou top, dela. Mano. Me dá uma cobertura aqui, filho. Parece que tá segurando uma vassoura, velho. Me dá uma cobertura aí que eu vou continuar raidando aqui essa bagaça, mano. Ai, abri a porta. Fui eu, Fio. Ah, foi você. Nossa, velho. O robô não tá te vendo daqui, não? Não, não tá, ele só viu uma vez só, mano. A gente tá dando sorte que não tá aparecendo ninguém aqui, galera. Aí, Castela. Caramba, é muito difícil, velho. Como é isso, gente? Tem que segurar o F, galera. Ficar pra lá e pra cá. Consegui! Nem fodendo, consigo mesmo? Tem mais uma aí? Caramba, quase que eu rodo, maluco! Você conseguiu? Caramba, quase! Ah, então você já pegou mais ou menos aonde que tem que ir, né? Essa é a última... Nossa, velho, só falta um pouquinho, velho. Só falta rodar um pouquinho, maluco. Mas só que o problema é se tiver uma terceira, né? Mas eu não sei, Castela. Eu não sei se tem loot aqui dentro, cara. Eu tô dando uma bisoiada aqui. E eu não tô enxergando muita coisa, cara. Só se esse cara tiver colocado no banheiro. Vixe, mano, minha fama tá descendo, mano. Caramba, quase que eu... Cara, o robô não te vê quando ele passa. Eita, aqui, jura por Deus. Meu jogo deu erro. Quase que eu consigo, ai, mano.